Etigon, você sabe como eu odeio a chuva. E chove neste mundo também. Se o seu coração tiver problemas, o céu ficará nublado. Se você sofrer, sempre choverá muito facilmente. Eu me pergunto se você pode entender o medo da chuva deste mundo solitário. Se você tiver fé em mim, eu não permitirei que nenhuma chuva caia neste mundo.